Doces, todos dulces, Dios mi trabajador, maestro, ¿dónde vos me trabajando? ¿Cuándo me voy a poner a trabajar? Aí trabalho de pedreiro, né? Trabalhar essas coisas. Querido, eu trabalho na roça. Ainda hoje não trabalho na roça porque o tempo tá ruim, tá de seca, né? Mas quando chove ainda eu vou na roça porque gosto da roça, porque eu aprendi a fazer, foi o serviço da roça mesmo, né? Nasci na roça, a escola do pai me deu foi o cabo da enxada. Acorda mais. Aí eu ia para as festas e chegava lá. Os outros iam dançar. Mas eu primeiro ia olhar, os tocados não tocam, não, era que sentava o dedo. Aí chegava aquela na sanfoninha e ia tentar.